Hoje eu gravei um vídeo e eu ganhei um Sandy. E eu falei esse vídeo porque é sério. Antes de ver o vídeo, abaixa o som, por favor. Sério mesmo, se você não abaixar. E também minha avó brigou de eu ter gritado tão alto, velho. Mas esse foi o menos o grito mais pequeno que eu já dei. Tipo assim, se fosse na minha casa eu ia gritar muito mais. Ou se fosse o Leon eu ia gritar também muito, muito, muito mais. Então é o recado, abaixe o som.